ele estava um ninho com a moquiça, né? Tá, você é babunache? Esse é torpedo, suor e babu. Que é fedre, babu? O que é que jada? Se gritar isso, babu, calendrevi. Roginda da esteti. Gacha, e aí tudo? Que, babu, aba, é a gente, e aqui, olha, guisão, xen. Aba? კაი ბაბუ, აბა შენ თანერულო ხდა და აბა ბაბუ. ბაბუ, ამაში არის კალენდრები რა ის დრო და ის. კაი ბაბუ.